Vamos começar a primeira live do ano. Isso é incrível. Para animação de várias pessoas, vamos começar desenhando o Vale Plume. Esse ano, eu já estou quebrando as promessas que eu queria fazer. Tô fazendo outras coisas também, não tô só parado em casa, então não tô ligando tanto. Como posição do rostinho simples muda o que você quer. Cem por cento. Subiu o cor de pitch, ó, a perfeição. Cara, esses sprites, eu acho eles muito, muito legais ainda, né? Dá uma personalidade que você não vê tanto mais. Não que atualmente não tem bastante também. Tem uns que tem bastante pegada, mas. Tem outros Pokémon que você só fica olhando assim.
É. Calma aí. Eu não tô gostando dessa posezinha assim. Deixa eu fazer. Fazer separado. Sabe, eu acho que eu nunca tive um Vale no Plume. E eu gosto até. É que Pokémon de planta, sei lá, eu acho que. Tem aquele pequeno probleminha, né? Básico. Nem de água, assim, tipo, tem muito. Vamos subir esse corpício. Lindo. Acabou de bater a roupa. Acho que se eu amassar. Transforma massa um pouquinho. A arte digital é uma coisa linda. Acabando aqui, tem que sair, tem que esticar a roupa. É. O problema é perder esse sol. Eu vou esticar a roupa. Vou pausar essa live e já vou recomeçá-la de novo. Vou esticar a roupa.